delegadas. E o que o delegado vai falar para ela? O objetivo desta manifestação é triplo. Em primeiro lugar, pedir o combate à impunidade. Segundo lugar, a implementação de políticas públicas em comunidades pobres nas quais se encontram as mulheres mais expostas a esse tipo de violação de direito. E em terceiro lugar, o apoio psicológico às vítimas.